Fala rapaziada, mais um vídeo aí no canal pra vocês. Hoje de uniforme novo. Você que quiser adquirir a camiseta aí do André Luiz, preparação física, treino como um atleta mesmo sendo um. Vocês veem que ninguém é atleta, mas eles treinam como atletas. E eu vou falar um pouco mais o que a gente vai utilizar hoje, como que eu planejo a semana dos atletas aí. E hoje é um treino outdoor, a gente vai fazer um treino lá na pista onde que eles vão correr. Então a gente vai começar com o trabalho de mobilidade de membros inferiores, trabalho de mobilidade de tornozelo, quadril, estabilidade, alguns movimentos, e aí a gente já vai pra pista, beleza? Voltou? Foi. Vai empurrando, vai tentando mais. 2, 3, voltou. 2, 3, voltou. Nossa, você quer desconfortar na virilha? Parou? Parou. Bora. Sentado mesmo. Coloca os dois pés no chão, nós vamos fazer aquele movimento para quadril. Tenta encostar os dois joelhos no chão, volta. Os dois joelhos no chão, volta. Sentado. Isso. Pode pôr a mão no chão lá. Igual o Alexandre ali. 20. Máximo que vocês conseguirem, levanta. Pra dentro e pra fora, vai. 10 repetições, cada perna. Vai. Lá em cima, solta essa perna. Bora. Boa, Alexandre. Isso aí. Vai. Outro lado. Deu? Agora pra cima e pra baixo. Vamos. Pode apoiar aqui, ó. Assim. Atrás e pra frente. Vai. 10 também. Vai. Apoia, apoia aqui. Tá com a sobrancelha na régua, moço. Depois dá um zoom nessa sobrancelha aí. Tá fiada? Ixi, só tirou o excesso. Tá mal, moço, tá. Só tirou o excesso. Chama. Pega. Só a pneumonia. Vambora. Oh, parece ser, velho. Na moral. Ele vai descontar. Ele vai descontar quem tá curtindo ele. Amanhã? É. Parte junto lá. Vai vir embora, semana que vem. Ele tá vindo, não. Aí chegou um antes. Bora, entra aí. Quem chega atrasado faz mobilidade, não. Pela frente? Trouxe a bombinha de água? A perna já melhorou? Graças a zero? A zero. Só o próximo. Então agora o bicho vai pegar. Filma aí os irmãos aí, ó. O Anderson e o Alejandro, o que se parece? Dá um zoom no Anderson, que ele tá de dieta. Aí ele fica de cara feia. Eu acho que ele levou muito a sério a cara feia, né, velho? Vamos lá. Hoje você vai conhecer. Bora. Tá no horário certo? Acho que eu quero marcar. Só, será não, né? Chegou na rotatória, você pode fazer até o gato, precisa nem fazer a rotatória. Faz o gato e volta aqui pra mim, pra ver quantos que tem. Usa esse teste. É um teste pra medir o consumo de oxigênio de vocês. Pra ver como é que está o condicionamento físico, sabe? Ah, no, no, nos, nas provas da polícia, eles pedem os homens para fazer 2.300. Vocês não é mais do que os policial, né? Vocês são atletas, então vocês têm que fazer no mínimo 2.400 em 12 minutos. O Gustavo vai subir aqui, ó, e aqui é bem de boa, porque dá para fazer esse teste porque ele é bem plano aqui. Vocês vão subir, chegou lá, passou aquele carro vermelho, tem uma rotatória. Vocês não vão dar a volta nela, vocês vão dar a volta no... nessa ilhazinha assim, ó, e voltar. Aí a gente vai, quando der 12 minutos eu vou falar, parou, vocês vão parar onde vocês estão aí. E aí eu vou marcar a quilometragem que vocês fizeram. 600. Hã? 600. Você foi lá? A frequência cardíaca alta o tempo inteiro, tá? É aquele
aquele momento ali da luta que vocês precisam estar explodindo e estar mantendo o condicionamento, beleza? Vambora, pode começar por aqui, ó. Vai pela rua que é melhor. Então quer dizer que cada ilha tem 300 metros, né? 300, a outra lá 300. 600 metros. Aí fui lá e de volta. Fala, galera! Hoje eu queria mostrar pra vocês e falar pra vocês um pouco como que funciona a semana dos atletas aqui na garagem. E como que eu faço com os meus alunos também de consultoria. Da mesma forma que eu faço com eles, eu utilizo na consultoria. O planejamento de treino deles são 5 vezes na semana, de segunda a sexta. Quando eles têm luta, 2 semanas antes da luta, eles treinam sábado e domingo também. Às vezes sábado e domingo descansa. Tem alguns domingos que a gente treina também, dependendo do adversário que nós vamos pegar, a intensidade que a gente quer colocar. Funciona assim, dia de segunda a gente faz força, treino de força máxima mesmo. Poucas repetições e muita carga. 4 exercícios multiarticulares, exercícios que trabalham o corpo inteiro, todos eles com peso livre. Como vocês sempre veem, a minha garagem não temos equipamentos, então não tem como a gente isolar com equipamentos, então a gente sempre trabalha peso livre. Supino, barra fixa, puxada, agachamento, sempre trabalhando ambos os membros. Terça-feira, como eles estão muito desgastados, estão bem fadigados, cheio de edema, musculatura bem tensa mesmo, a gente já chega fazendo uma liberação miofascial, faz muita mobilidade e faz um treino específico de sombra, ou um treino de saco, às vezes de sparring, justamente para eles não perderem o treino, porque se eu fosse dar outra paulada, outro treino de intensidade, resistência, eles não iam conseguir. Aqui tá fazendo esse barulho porque aqui ó, o exército aqui também ó. Já treinei junto com o exército para ele saber que tratamento é militar. Na quarta-feira já começamos um trabalho de potência. Eu gosto de, não que é isolado, mas eu gosto de dar ênfase a um membro. Dia de quarta a gente dá ênfase nos membros inferiores. E dia de quinta a gente dá ênfase em membros superiores. Só que lembrando, sempre trabalhando o corpo inteiro, pois na luta a gente trabalha o corpo inteiro sempre. Você vai dar um soco, a potência tem que sair lá do dedão do seu pé até na sua mão. Então, utilizando o corpo inteiro, o tempo inteiro. Então, na quinta-feira eles fazem treino de potência de superiores. E na sexta fazemos um treino intervalado e sparring. Esse intervalado pode ser de corrida, pode ser de exercícios variados, funcionais para a luta. E pode ser sparring, então se o cara tem luta a gente faz, abre a roda ali pra ele, que a gente fala, né, abre a praia, um tá lá no meio, a gente vai fazendo um trabalho específico e entrando no outro, tentando desgastar o máximo possível. E é assim que é dividida a minha semana aqui de preparação física com os atletas. Aí você me pergunta, como que funciona a parte técnica, André? Como que eu faço? Que hora que eles treinam? Depois do treino de luta? Ou antes do treino de luta? Então, eu sou contratado para treinar a parte física deles, porém, eles fazem também um pouco de parte técnica aqui e sempre após a preparação física. Querendo ou não, uma das fases do treino vai estar prejudicada. Se eles fizerem a parte técnica primeiro, a preparação física vai ficar um pouco prejudicada. Então eu opto para fazer parte física primeiro, para depois fazer a parte técnica. Não que eu deixe a parte técnica para trás, né? Mas a gente está sempre optando ali 80% mais ou menos a parte física, 20% a parte técnica, mas eles estão sempre puxando aí. Forçou demais no início, né? Acelera, acelera, acelera. Alexandre, dá a volta nessa volta aí, beleza? Não precisa ir lá em cima não. 2 minutos. Vamos, 33, você vai lutar fácil. Esquece, campeão. Aí, 1.500. Não, será que é só isso, velho? Eles estão muito lentos pra ir. Vamos, tem que chegar aqui, antes. Deixa, na hora que der eu vou falar, continua. Dá a volta aí e continua. Esquece. 63, quem é que manda? Meu Deus. Tá bom. Galera, presta atenção, vocês não vão fazer mais nada depois disso aqui. Eu sei que isso aqui é pesado. Eu falar assim, só mais isso.
mas dá o máximo de vocês. Agora então, eu gosto sempre de colocar duas pessoas mais ou menos no mesmo nível. Ou dois atletas aqui, duas pessoas que estão treinando. Pra chegar lá e nesse tiro que vocês fizerem agora, vocês competirem mesmo, velho. Ah, eu vou chegar primeiro. Então se fosse a luta, mano, eu tenho que ganhar essa porra aqui. Então vocês têm que dar o máximo aqui de vocês. Beleza? Porque nesse teste aí, nesse primeiro teste aí, vocês deu o migué. Tem. O antes então? Dizendo aí que tá sentindo, eu vou acreditar. Vocês fizeram dois. Aí eu dei uma volta. Vem cá. Aí eu pensei, não. Ah, então você não deu o máximo. Você achou que já tinha dado 2 km a volta. Coloca esse elástico aqui nele aqui assim, ó, Alejandro. Por favor, esses elásticos aí. Pode chegar. Vou deixar esse aqui tudo pra frente. Você vai correr lá onde tá o Gustavo lá, devagarzinho. Pega um pau daquele lá pra mim. Tá. Ele vai fazer tudo, depois você vai fazer. Eles acabaram de fazer um teste de VO2 máximo, se bem que eles não deram máximo, eles roubaram hoje, dizendo o lance tá lesionado, lombar. Chamou demais a noite toda. E olha lá a cara dele. Ele chama, ele sabe o que ele chama, ele é perigoso. Olha aqui. Meninas, cuidado. Você encontrou esse homem na rua, cuidado. E agora eles vão fazer um esforço aqui mais do que o máximo, porque agora eu vou cobrar. Eles vão fazer 15 agachamentos saltando com essa resistência puxando eles pra baixo. Correr 200 metros, acho que não dá 200 não, 150 mais ou menos. E bater 20 chutes lá no final do tiro. Bora lá? Prepara, bora. 15, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai. Cada um ponto seu. 7, bora. Mais alto, mais alto. Mais alto. 12, 13, 14. Tira o elástico, os dois, tira o elástico. Vai, foi. Bora, Leandro! São 5, tá? Agora eu quero ver se eles batem. Ah, agora o menino bate até 5-8 se quiser. Agora ele desce. 5-7 dá. 1, 2, 3, 4, 5. Não tem que forçar não. Vambora. Vai, acelera. Foi. Tá descansando mais que fazer? Próxima luta dele, nós vamos ter que amarrar as pernas dele, velho. Tanto que ele vai chutar, vai chegar chutando já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acelera, rapaz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Relaxou? Relaxei, graças a Deus. Cabeça erguida, Vai andando. Vai andando. Levanta a cabeça. Vai descansar andando, vai. Vamos. Cabeça certinha, 7, 8, 9. Boa, garoto! Volta andando lá. Nessa hora que eu vi o professor fala assim, olha aqui, ó. Se não quiser pagar em preço, tá botando as fones. Consegue. Então voa. E não é difícil, não. Para aí, não. Depois disso, vocês não vão fazer mais nada de tiro. Pega. Segura esse aí antes. Aqui, Alejandro, segura esse aí. Tá louco, natural. Não, assim, ó. Vamos deixar o braço estendido pra cima. E vamos fazer 100 passadas. Se vocês deixarem o pezinho cair, vocês têm que pagar 10 flexão e voltar da onde vocês pararam. Se não, pode fazer a senha aí direto. Se quiser ficar descansado assim, pode. Beleza? Não sei, tá? Não rouba. Ai, pai. Se deixar cair, vai pagar dois. Alejandro, não precisa abrir desse tanto não, pai. Vai tentar.
switching. Been hitting my soul, been on the ropes. I'm ready to grow, so get to know this. Keep your head up, I want you to grow with me. Galera, agora eles estão finalizando aí, fazendo um exercício que é a passada, né? Um exercício que demanda muito da força muscular das pernas, do glúteo. E com isometria, segurando aquele pau ali, uma resistência bem leve acima da cabeça. É, pra desafiar eles um pouco mesmo. Toda vez que eles caírem ali, que aquele pau descer, eles têm que pagar 10 flexão. Aí eles, olha lá, como é desafio, eles nunca deixam cair. My life in shambles, but I got handles. I'm finishing at the rim. I remind you time and again that I'm really him. Oh, you ain't up. This shit not just for the show, but that you entertain anybody. Rapaz, e essa pantufa? Sem? Aí, garoto. Dança um pouquinho, faz mais. Chão. Ave Maria, bebê. Olha lá. E compra, é? É compra? Como é que tem? André Luiz. Você conhece consultoria, cor blindado? Fala igual o Capitão Nascimento. Acorda, filho. Filho, acorda. Acorda. Você ganhou aquele tênis ali? Aquele tênis é de quem? Não, ganhei. Ganhou não, rapaz. Perdeu. Ai, aquele vídeo é muito bom. Up, up, estende o braço, é pra apoiar na cabeça? É. Aí, não precisa nem fazer aquele movimento que vocês fizeram lá de mobilidade, você já faz.